Fala aí, gurizada gamer, tudo certo? Aqui fala seu mano Rodrigo. Isso, mano Felipe. Bom, galera, o vídeo é o seguinte: vamos estar fazendo aqui uma gameplay de The King of Fight. Jogo aí que no caso era pra fliperama, mas vamos estar fazendo aqui pra vocês. Um jogo mega nostálgico. Isso aí, super nostálgico. Bom, então vamos estar fazendo isso aqui. Vamos lá! Calma, cara, sem muita viadagem, tá? No começo. Não quis ofender. Mas ofendeu, seu babaca. Porque tu é? Não! Bom, vou escolher aqui meu personagem, Ralph. Vamos escolher também aqui. Cadê? Vou escolher o Chris. E cadê ele? Se lembra desse personagem, cara? Fatal Fury. Se lembra desse também? Billy. E vou jogar com o meu personagem que eu gosto muito de jogar. Shoei, cara. Eu adoro jogar com ele, muito maneiro. Beleza, bora lá. Beleza. Escolhe aí quem vai ser primeiro. Matar o doutor. Vou botar. Botou 213 também. 203, igual a mim. Beleza. Bora lá então, galera. Ah, shit. Nossa. Daqui a pouco vai acabar o vídeo. É. Personagem aí, pô. Ué, meu personagem favorito, filha. Konozaku. Pô, quero mandar especial dele, mas não tô conseguindo. Aí, ah, filho da mãe, tirou. Ah, que isso, velho. Não, não. Especial, vai pra acabar. Acabou pra você. Quem disse? Ainda tem mais um personagem, tá? Sei, o teu é o último. Então tá bom. Acabou? Vamos lá, Shoei. Vamos mostrar pra ele como é que se joga. Toma aí. Shoei é sinistro, rapaz. Adoro jogar com ele, cara. O personagem é muito chatinho, mas muito legal, velho. Bom, bora lá. Não. Vou jogar aqui com o Ralph de novo. Vamos botar o Shoei. Vamos botar mais quem? Escolher outro personagem agora. Vamos botar o Terry. Bora lá.
Ah, não, por que que ele escolheu ele, cara? Que droga! Pode crescer de novo, tá? K9999, ele é muito apelão, cara. Tem outras pessoas que preferem falar o nome dele diferente, né? Prefere falar K9999. Tipo, mas eu acho que embola muito e. Botei 231, você botou 213. No problem. Sai aqui, cara. O que tá acontecendo? Tá perdendo. Ele é um personagem bom. Cara. Ah, sim, bastante. Ah! Ele me bateu! Ah! Round 3! Nossa, cara, vou te ganhar todo. Vou te ganhar só com o personagem. É isso? Ah, não, acho que não. Será que vai? É, acho que vou. Já ganhei. Ele treinou, tá? Ele falou que sabe treinar. Ah, pô, treinei pra caraca, mano. Aham, treinei muito. Eu não sei de nada. Aham. Ele falou que sabia todos os macetes. Aham, caraca, sei todos, mano. Sei todos os secretos, tá ligado? Beleza, vamos aqui jogar com o Ralph. Vamos botar ele. E vamos botar. Robert. Vamos botar o Robert. Come on! Beleza. Aqui, sai. Valeu. Vamos lá, Shui. Ah, não. Vem, Shui. God's
pode o quê? Ninguém pode o quê? Ah, filho da mãe, que eu deixei também! Batalha justa. Entendeu? Porque é ruim mesmo, né? Aham, valeu. É assim? Eu te dou uma vantagem. Eu te dou uma vantagem e você faz isso. Vai ficando por aqui. Se gostaram do vídeo, deixe seu like para dar divulgação. Feedback. Deixe feedback aí se vocês gostaram. Feedback. Tá chegando. Se você amou o vídeo, cara, se você tipo gostou dessa história apesar dos palavrões que esse maluco aqui tava falando, dê aquele favorito. É. Se inscreva. Cala a boca. Se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos. E não mais é isso aí. Até o próximo vídeo no canal. É. Okay. Bom, galera, então é isso aí. É um beijo. Um beijo, nossa, velho. Larry Guerri. É isso aí, galera. Falou. Um beijo, um abraço. Um abraço. Cara, calma, não tá osso aqui. Deixa acabar o vídeo porque tá muito abacalhado isso aqui, na moral. Um abraço. Aí.